favorito au fost Chipinoni din exterior. Fernando 5.25 milyon euro karşılığında Manchester City'den transfer edilmişti. İlk kez Kayseri Spor maçıyla sahaya çıktı ve 81 dakika oyunda kaldı. İlk golünü Akhisarspor karşısında attı. Fantástico, eu estava comentando com a minha sogra e ela disse que nunca tinha visto isso, porque ela sempre me acompanha, né? Foi ao jogo, todos os jogos, todos os clubes que eu passei, ela sempre teve. Alguns jogos que eu ia jogar com os outros clubes, ela também ia. E a gente estava falando sobre isso, que ela nunca tinha visto esse ambiente, a forma que a torcida faz. Então realmente é incrível como a torcida comemora. Espero que a gente possa ser campeão. Eu sou muito sonhador, então espero que a gente seja campeão para mim ver a festa que eles vão fazer. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you'll break your back to make me feel again. Vai, puto! Uruguaio! Mamma mia, giapponese! Malissimo, este é malissimo! Yes! Campeão! Stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread where the angels fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone, so save your judgment 'cause you just... Thank you.
4,5 milyon euro karşılığında Sevilla'ya transfer oldu. And they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change.